E olhem a situação do fogão a lenha. A primeira coisa que eu faço é acender o fogo, dar uma esquentadinha bem pouquinho para começar a limpeza. Meu marido está voltando de viagem hoje depois de uma semana fora. Então vou esperar ele com uma comidinha no fogão a lenha. E quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva, curta o vídeo, compartilhe, comente. Como esfriou bastante aqui no Rio Grande do Sul, fazer o fogo no fogão a lenha dá prazer. Eu sou suspeita para falar, há quem não goste, mas eu faço parte da turma que adora. E depois do fogo aceso, eu gosto de já passando um pano, porque essa chapa tá muito suja, ela ficou muito tempo sem usar. E depois que eu me mudei, eu acendi esse fogão só uma vez e não tinha conseguido limpar a chapa. Eu gosto de usar limão, mas estava muito frio para lá fora apanhar limão. Então eu peguei e passei vinagre mesmo. Só que infelizmente o vinagre não tem o mesmo poder do que o limão. O limão é muito melhor do que o vinagre. Aí já passei um pouquinho de saponáceo líquido e tava meio molhadinho o fogão ali com o saponáceo e saí lixando um pouco assim para tirar o excesso da sujeira. Como a chapa começa a esquentar muito rápido, então eu tinha que me apressar com a limpeza. Numa vez só eu não vou conseguir deixar do jeito que eu quero. Aí já troquei de lixa e dei mais uma lixadinha só para dar uma tapeada para poder fazer uma comida com mais dignidade. Já saí limpando os varões também do fogão a lenha. O cano também precisa, só que tem que ter cuidado para não se queimar. Eu queimei meu braço aí. E a Helena sempre me ajudando na ativa ali, alcançando lenha, e ela sabe que não pode colocar a mãozinha no fogão para não queimar. Em roda do fogão também precisa ser passado um paninho. E aí já iniciando o almoço, primeiro com uma chaleira de água quente e a panela de pressão com água quente para começar a fazer a comidinha. E enquanto o frango frita e o fogão a lenha continua aceso ali, eu saí passando um paninho na cozinha para tirar aquela fuligem que saiu do fogão a lenha na limpeza. E não pode esquecer de ficar alimentando o fogo. Já triturei uns temperos para colocar no frango, pode ser tempero a gosto. Eu coloquei aí alho, cebola, temperinho verde. Normalmente eu coloco páprica e outros temperos a mais, mas hoje ficou só na cebola, alho e tempero verde. E o fogão esquentou e já bateu aquele calorão, tive que trocar de blusa. Aí abafar bem e deixar ele cozinhando na panela de ferro. Enquanto isso, o aipim fervendo. Vai, bebê. Papai!
Olhem a felicidade do reencontro. Batemos um papinho e continuamos com o almoço. Porque o feijão cozinhou e eu já estava preparando o temperinho para o feijão. Enquanto isso, o frango na panelinha cozinhando a todo vapor. Já preparei a panelinha para cozinhar arroz, só uma xícara porque são só nós três. E olhem essa cena. Em família reunida é muito bom. E aí eu tempero metade do feijão que eu cozinhei, a outra metade eu congelo em 2 porções para ir temperando depois. Então, no decorrer da semana sempre tem feijão novinho. Temperei o feijão com alho, cebola, manjerona e temperinho verde. Olhem o caldinho dessa galinha, bem amarelinho. E o resultado do nosso almoço com feijão novinho, aipim cozidinho também, tudo aqui da roça. Só o arroz é comprado. E à tarde eu fiz uma manteiga caseira. Fui juntando a nata do leite, a fervida e a crua também. Aí fui apertando na mão mesmo para retirando a água. Mas aí a pessoa vai dizer, mas na mão? Sim, na mão, porque a gente faz pão com a mão, a gente faz tudo com as mãos. E acomodei nessa manteigueira, ela é um pouquinho antiga. E deu em torno de umas 150 gramas de manteiga. E no final do dia, o Marcelo acendeu a lareira. E que delícia que é ficar perto de uma lareira. Eu sempre tive fogão a lenha, mas o fogão a lenha a gente fica mais na cozinha e ele não esquenta a tela na sala e tem que ficar levantando, indo lá na cozinha colocar a lenha. Na lareira não, assim eu posso fazer meu crochê, a gente pode ficar em família conversando, a Helena brincando, tudo ali ao redor. Então assim, ó, realizamos um sonho de criança. E com a friaca que faz aqui no Rio Grande do Sul, tem que ter lareira e fogão a lenha para aquecer bem a casa. Até o brinquedo é antigo. Esse peão é um presente da Silvia e do João Batista, nossos amigos de Novo Hamburgo, que deram para Helena. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.